Bora pessoal, tudo a dançar aí. Ricardo e Henrique, animação. Estava no fundo da sala quando vi esse avião. Seu olhar foi como bala que atinge o meu coração. Eu também fui atingido bem antes dela te olhar. E agora, meu amigo, qual de nós a vai buscar? Eu vi primeiro essa mulher, meu amigo, também vi. Onde nós tem que perder o amor é mesmo assim. Eu vi primeiro essa mulher, meu amigo, se assim for, é melhor ela escolher para não brigarmos os dois. Opa! Mulher, o amor é mesmo assim. Eu vi primeiro essa